Salve, salve, rapaziada! Geração Gamer na parada com mais um vídeo pro canal e mais uma vez trazendo um outro modo secreto do Bomba Pet que poucos jogaram e que realmente é muito divertido. Lembrando que esse aqui é o terceiro modo diferente e um Bomba Pet diferente. Pra quem não tá ligado, existem várias versões, mas hoje trago pra vocês esse outro modo, o chamado Turnê pelo Mundo. A gente vai conferir tudo, mas basicamente tem vários objetivos que vão te pedir durante o jogo, e se você não concluir esses objetivos, você não passa de fase. É tipo um futebol onde se passa de fase. É muito insano. Detona o botão do like, se inscreve aqui embaixo se você é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, e se curte Bomba Pet, se curte PlayStation 2, dá uma conferida também na nossa série com o Garoto Neomar, um rumo ao estrelato no PlayStation 2. Vamos lá iniciar então, hein, mano. Turnê pelo Mundo, e eu tô jogando aqui no Bomba Pet do bairro Ricardo. Esse aqui não é uma versão mais atualizada, porém o objetivo é basicamente o mesmo. Vamos escolher um time dessas ligas todas. Eu peguei o time do Flamengo e se liga agora, mano, ó, round 1. Vamos ver o primeiro objetivo que a gente vai ter, a primeira missão. E é aleatório, ó. Você vê que é a máquina que escolhe o nosso adversário. Já acharam aí o CSA de Alagoas. Ali a tradução não tá muito boa, já que esse Bomba Pet, ele era japonês, né? Os caras traduziram, mas não deu pra entender tão bem. Mas dá pra saber, ó. Vença por 2 gols ou mais é o primeiro objetivo. Então bora pra esse jogo e vencer por 2 ou mais. Ah, e só mostrando um detalhe. Já é cravado, são 10 minutos a partida, não tem o que fazer. A gente não consegue colocar pra menos ou pra mais, justamente pra não ter benefício pra ninguém. Só dá pra escolher aqui a bola do jogo e vamos com a do brasileiro. A Bruno Henrique toca no Thiago Maia. A gente tá com a formação bem ofensiva aqui do Flamengo, hein? Mateuzinho partiu pro fight e já passou. Pode ter uma boa opção. Vai a linha de fundo, rola de calcanha pra trás no Gabi. O Gabi traz ela pro meio, achou a Arrasca. Protegeu. Ah, falta, moleque. Daqui pro Arrascaeta, é meio gol. Na moral, Arrascaeta! Golaço, moleque! Cobrança de falta ali no estilo, velho. Total categoria aí do nosso camisa 14. Dá uma ligada na batida. Que isso, pai? Na gaveta. E o Pedro dispara, hein? Vai tentar velocidade no R2. Vamos adiantar a posse de bola pra correr mais rápido. Tem marcação apertando. Tem bola pro Mateuzinho. Tá marcado. Ui, que isso? O cara tem manha, Mateuzinho. Carrega Pedro. Já viu o Gabigol. Olha onde tá o Gabi. Já limpou. Vai bater dali. Gabi! Mandamos por cima. Pedrão. Dominou, tocou. Arrascaeta, marcação tá em cima. Vai, Pedroca. Carrinho na boa, na moral. Vamos, GG. Vamos, vamos, vamos. É pra fazer, Pedro. Tenta o giro. Marcação apertando, a gente tem que voltar aí no Felipe Luiz. Dele pro Arrascaeta, não consegue virar. Thiago Maia toma uma caneta. O Everton recupera. Já chamou ali na... Ah, mano, que passe bizarro pro Pedro. Vamos ganhar de novo, hein. O time tá na raça. Bola pro Bruno Henrique. Aí vem o Mengo. Vai BH. BH27. Volta ela no Felipe Luiz. Já limpou, já olhou o Arrascaeta. E agora no R2 colocado. Que golaço do Arrasca. Hoje ele tá iluminado, hein? No Bomba Pet o cara tá o terror dos adversários. Que traulitada. Traulitada não, né? Uma bola de categoria. Um passe pro gol, diria. Olha o Felipe. Tocou o Arrasca, mano. Que categoria, vai. Olha só o jeito que ele bateu na bola. Mateuzinho já tá com ela, vamos trazer, né? Vem aí com o Gabi. Gabriel Barbosa pro Arrasca. Vai pro fight, Arrasca. Preferiu tocar no Thiago Maia. Ele olha na frente o Pedrão. Ah, mano, na bola, desarme na boa. Mateuzinho pegou. Vai, isso, Thiagão. Isso, vamos lá, Pedroca. É de 2 gols ou mais a diferença. Vamos fazer o terceiro, então, Arrascaeta. Arrascaeta. Tá perdendo, nossa, o time do CSA também é ridículo aqui no jogo, né? Os caras não conseguem sair, a gente sempre desarma. O time do Flamengo também nesse Bomba Pet aqui do bairro Ricardo é apelão ao extremo. Vai, Mateuzinho, fechada, não Arrasca, olha o goleiro. E o Pedro já vem disparando, é contra-ataque do Flamengo. Bola pro Arrascaeta, vem marcação, já puxou a... Por quê? Eu queria dizer... E eu queria saber, a gente segurou quase nada da barrinha, bola foi lá no espaço. Pedrão, com a Arrasca,
Limpa, boa jogada no Thiago Maia. O Gabi já aparece, olha o Thiago passando. Que tabela é essa? Que tabela vai pintar o gol? O goleiro saiu, voltou, pingou. Mano, que isso? Bateu cabeça, tá sem goleiro. A gente bate direto na defesa do CSA. Everton Ribeiro. Boa no Bruno Henrique. Boa, boa BH. Boa BH. Botou na frente, é difícil de acompanhar. A linha de fundo limpou, girou, rolou pro Arrascaeta. Arrasca, Arrasca para no goleiro. Mas o Bruno Henrique ali, mano, é apelão ao quadrado. Cara, deve ter 99 de velocidade na vida real. E tem aqui no Bomba Pet também, com certeza. Vai BH. Já puxa pra dentro, marcação tá vindo. Ele tenta espaço, rolou pro Pedro, mas o Pedro tava impedido. E o contra-ataque do Flamengo tá armado, tá preparado. Everton Ribeiro, escapa da falta, toca no BH. Vamos, Bruno Henrique, vamos. Puxa ali, vem de tabela com a Rasca, já dispara, já pede na frente. Agora tem, agora tem. Olha o gol ali. Adiantamos demais. Trouxe pro meio, achou o Pedro. Ou tentou, né? Mas tá de boa, mano. Fim de papo 2 do Arrascaeta. A gente conclui o objetivo. E olha a bugada que deu esse quadrado aí, mano. Provavelmente é uma mensagem do nosso objetivo. Missão Cled. Seja, mano. Missão concluída. E vamos pra missão 2. Olha só. Saiu Londrina. É aleatoriamente, realmente. E por enquanto tá saindo times de Série B, né? E o objetivo é, mano, segundo período, substituição de zero jogador. Ah, mano, o objetivo aparentemente é só vencer mesmo dessa vez. Ah, e aqui ó, tem informações, pra quem não tá ligado, informações do Campeonato Mundial, são as nossas missões. Aparentemente vão ser desbloqueadas 4, mano. Só que olha só, a primeira a gente ganhou tranquilo, folgado, e a segunda folgado, quer dizer, porque são mais de um gol, né? Era o objetivo. Essa se chama só com os 11 titulares. Então a gente não pode fazer alteração. Tem que vencer o jogo, mas sem fazer substituição. Depois vai ter a terceira e a quarta, que são secretas. E a gente só descobre depois que passa para a segunda. E quando passa na quarta, provavelmente vai vir mais uma rodada. Ou vai ter algo secreto. E seria maneiro. Querem uma série? Querem a continuação disso aqui? Deixa aqui nos comentários, que pode virar uma minissérie. Assim como foi o Rumo à Copa de 2026. Bola vai rolar, só lembrando que esse aqui é o Bomba Pet J League. É o único Bomba Pet que tem o turnê mundial. Os outros normais, mano, não existem. E esse foi uma versão lançada apenas no Japão do PES original, né? Porém, depois com o tempo, a galera também fez um Bomba Pet desse PES. E vamos lá então. Opa, já tem pênalti em cima do Gabigol, hein? Juizão com face real, parabéns aí ao Bomba Pet J League do bairro Ricardo. O Gabi aparentemente sentiu também, né? Tá caído ainda e vai ser carregado de maca. Se a gente fizer 1-0 já é o objetivo, mas não podemos substituir ninguém. Ou seja, se o Gabigol se lesionar, a gente não pode pôr ninguém. Bati ali com a Rasca, bola na rede, 1-0. Torcer pro Gabi voltar, porque senão a gente vai ter que jogar com 1 a menos. E olha o Bruno Henrique, mano. Vamos ter o contra-ataque, segurou essa. O Arrasca pede, já recebe. Puxa ela no meio, tem opção ali do Everton Ribeiro. É pra fazer, Everton, capricha nesse golaço. Que golaço, que golaço, senhoras e senhores. Jogo iniciou no segundo tempo nessa missão. E a gente consegue fazer os mesmos 2-0 contra o CSA. 1-0 já basta, mas a gente meteu esse golaço. Bola de canhota do Everton, sensacional. Tá lá então, hein, mano. Fim de papo, os jogadores comemorando. A mensagem bugada ali em cima, com certeza, tava dizendo que a gente concluiu. E é o que aparece agora, ó. Missão Claret. É, meu inglês é ridículo. Vamos ver agora qual é a missão número 3, agora com times da Série A. O São Paulo é o adversário. E qual será a missão? Ou vencendo sem impedimentos, aparentemente, hein? Vamos ver aqui. E é isso mesmo, molecada. Olha só, evitar impedimentos. É a condição, a gente tem que vencer, e se tiver um impedimento contra a gente tendo um jogador impedido durante o jogo, já era. Como vocês viram, a segunda missão começava já no segundo tempo, segundo período é o que tá escrito ali. Essa, no caso, começa desde o início, velho, desde a primeira etapa.
Então é um jogo inteiro até a gente chegar à missão 4 e as outras que vão surgir depois. Mas, mano, eu curti bastante. É um modo insano, pra ser sincero, é muito divertido. Comenta aqui embaixo se vocês querem ou não a continuação. Isso pode virar até uma série. E comenta se vocês já conheciam. Tamo junto e até a próxima!